Você sabia que uma árvore de nogueira pecã pode viver até 100 anos? Ou que, mundialmente, cada hectare produz em média 2 toneladas de nozes pecã? Estas e outras temáticas foram debatidas no 2º Encontro Internacional de Produtores. A região central do Rio Grande do Sul é a maior produtora de nogueira pecã, a popular noz pecã, em todo o Brasil. Em média, nós temos 2 mil hectares de plantio destinados a esta finalidade. Por isso, os conhecimentos apresentados no evento são de extrema importância para manter e aumentar a qualidade da noz pecã. Qualidade é o fator diferencial que nos dá a abertura de mercado. Né? E para qualquer produto agrícola, né, é fundamental nós desenvolvermos mercado para termos sustentabilidade. Então, uma oportunidade para os produtores e para esses estudantes para conhecer o que existe de novo na noz pecã. Porque um dos desafios da nogueira pecã é produzir com qualidade, produzir com uma noz que tenha cor, sabor, que esteja bem cheia e também produzir todos os anos. No evento estiveram presentes a direção do CCR e do Politécnico, representantes da reitoria e prefeitura, além de produtores, empresários e palestrantes como o chileno Márcio Machuca, que há muitos anos é consultor na área. Hablar en el contexto global de la producción del pecano, viendo los puntos críticos más relevantes para la zona de acá de Brasil y dar un enfoque de todos los manejos para la mejora productiva que se realizan en otras partes del mundo. La idea es ser un aporte y que los agricultores puedan tener nuevas herramientas para mejorar su productividad. Voy a mencionar el tema de la alternancia productiva, que es un punto crítico en la industria del pecano. Y voy a dar más bien toda mi experiencia de práctica en un lenguaje que espero que todos los agricultores lo puedan entender. O encontro reuniu aproximadamente 200 pessoas e foi organizado pelo Colégio Politécnico em parceria com o CCR. O evento qualificou os produtores mais experientes, além de proporcionar aos alunos atualizações sobre técnicas de produção. Os presentes vão poder perguntar, tirar suas dúvidas para ajustar os seus plantios. E mesmo a metade que está no evento vai começar. Então, uma forma de agregar conhecimento, a construção do conhecimento para começar certo. Então, você começando certo, você produz mais, com melhor qualidade, tem melhor renda. E para a universidade, esses produtores são parceiros para fazermos nossas pesquisas e darmos oratórios. Para nós é uma necessidade, não é só querer participar e aprender algo mais. Para nós é importante porque para nós podermos assistir os nossos produtores em loco lá e fazer essa parceria, sempre levar as novas informações que saem das universidades, que saem da pesquisa, para nós levarmos para o produtor, realmente nada melhor do que nós entrarmos também participando desse evento, desse encontro. Os pesquisadores da UFSM orientam os produtores do centro do estado sobre manejo. Essa parceria gera bons resultados, tanto para a universidade, que é referência no assunto, quanto para a região central, que é responsável por 3/4 de toda a produção de noz pecã no Rio Grande do Sul. A importância de nós sabermos que a qualidade ela é construída no pomar e, a partir da colheita, nós devemos ter a preocupação da manutenção desta qualidade. Além de discutir as técnicas de manejo, o evento também apresentou as tecnologias do mercado. Quem passou pelo auditório do CCR pôde conhecer as máquinas e, é claro, degustar algumas nozes. Trouxemos equipamentos para beneficiamento de nozes. Nós temos 3 máquinas, uma descascadora de nozes, ela tem capacidade de 100 kg hora. Temos uma separadora de cascas, que também tem mais ou menos a produtividade em torno de 100 kg hora. Vem a ser uma alternativa ao pequeno médio produtor, dando a ele alternativas para poder começar a fazer o seu beneficiamento de nozes, propriamente dito, de forma particular. Ele tem a alternativa de continuar comercializando suas nozes inteiras, como também abre a possibilidade de ele fazer o seu beneficiamento próprio.